Alô pessoal, uma boa noite, uma ótima noite para vocês. Nós estamos de volta com mais Programa TV Car. E deixa eu lembrar o nosso site www.programatvcar.com.br. É importante lembrar também que dia 5, 6 e 7 de junho, no Parque de Exposições, nós teremos o 6º Salão do Automóvel, com mais de 3 mil carros, motos, picapes, caminhões, enfim, tudo. Aprovação de crédito em 20 minutos, 5 operadoras de plantão esperando você. Então, portanto, você não pode perder. Você aí da sua cidade se organiza, junta com seus amigos, seus familiares, venham todo mundo para Governador Valadares, estarei esperando vocês com uma mega infraestrutura para você, com restaurante, playground, enfim, tudo, bares, tudo à sua disposição. Inclusive teremos atrações como exposição de carros antigos, encontro de motociclista. É um mega evento que você não pode perder, tá certo? Bom, estamos começando agora o Programa TV Car, o líder absoluto de audiência. Eu sou Kennedy e esse é com certeza a sua base para comprar um automóvel. Eu começo aqui da Multicar, mais em conta, eu e essa fera aqui que é o Fabinho. Tudo tá bem, Fabinho? Beleza, Kennedy. Vamos lá ótimo para as ofertas de hoje. Estou sabendo agora que vocês estão fazendo liquidação, estão fazendo queimão aqui, não é queimão, isso? Multicar, tem que ligar para o corpo de bombeiro, senão pega fogo em tudo. Isso aí, mano. Então vamos lá, o primeiro carro que eu tenho está lá na ponta, olha só. O que, que eu tenho é um... Aqui é um Celta 2007, 1.0 Life, carro 4 portas, carro muito novinho. Carro que eu consigo fazer nele hoje, Kennedy, 22.500, promoção. 22.500, promoção. Isso aí. Depois eu tenho o quê? É um Escort perua? É um Escort SW, né? Ela tem direção hidráulica, ar-condicionado. Carro que eu consigo fazer nela hoje, promoção, 9 mil reais. Próxima oferta para você, Fiat Uno. Esse carro é um Fiat Uno Fire, 2006, 4 portas, modelo novo, tá, Kennedy? Esse carro eu consigo fazer nele, 16.500 reais, à vista. 16.500, muito bem. O próximo que eu tenho aqui na ponta agora é um... É um Gol 2002, completasse. Esse carro tem ar, direção, vidro elétrico, trava elétrica. Esse carro tem vidro elétrico nas 4 portas. Carro que eu consigo fazer nele hoje, 18 mil reais. 18 mil reais. Outro isso. Fiat Uno que eu tenho. É um Fiat Uno 2003, carro 2 portas. É um carro branquinho, mas um carro muito conservado. Carro que eu consigo fazer nele hoje... Consigo fazer nele hoje 10.900. 10.900. Isso. Muito... Aqui tem outro Fiat Uno, olha só. É um, um Uno preto, 2006, 4 portas, básico. Consigo fazer nesse carro hoje 17 mil reais. 17 mil reais. Agora é um Gol lá fora, é isso? É um Gol 1000, Total Flex já, gente, 2005. Carro para 17.900. 17.900. E para a gente encerrar, nós temos o quê aqui? Uma Saveiro, cara? Uma Saveiro 2009. Esse carro é muito novinho, está com 5 mil quilômetros rodados. Completa, eu consigo fazer nesse carro 35 mil. 35 mil reais. Pode olhar aí, olha, o pátio está lotado. Com certeza, você cheio de ofertas. Você pode brincar e escolher um desses, que um desses com certeza vai ser o seu, não é isso? Essa semana a gente está com queimão de estoque aí, no estoque mais antigo com a gente aí, mas é um queimão que a gente está fazendo preço para vender. Muito bem. Para você obter informações, você pode ligar para a 0 operadora 33-3275-1199. E o celular que fala com você? 8403-1923. É isso aí. Muito obrigado você, Fábio. Obrigado. Bons negócios, tá tudo bom? De bom. Tô só começando. Eu tenho muitas ofertas. Esquenta a poltrona. Quer ver? Vamos lá, próximas ofertas.